Já estou ao lado do secretário de Infraestrutura de Várzea Grande, Orestes de Oliveira. Bom dia, secretário, seja bem-vindo ao RDTV. Bom dia, eu que agradeço aí o convite. Secretário, o senhor está há 3 meses à frente da pasta, que teve uma rotatividade grande, né, antes da garantia dessa sua vaga. Primeiro, qual que é a diferença um pouquinho da atuação entre infraestrutura e segurança, já que o senhor atuou muito, né, na questão da segurança no município? É, sem dúvida, existe assim, muita diferença no aspecto das atividades, né? Então, a gente fomos comandante-geral da Polícia Militar, secretário do Estado, no governo do Braio, né? E nós tínhamos uma atenção voltada para a questão dos problemas da segurança, né? E agora, evidentemente, na pasta, né, uma importante pasta que é a Secretaria de Infraestrutura, nós estamos voltados, né, justamente para que possamos levar os serviços básicos, né, na questão de infraestrutura para todo o município, né? Então, tem sua diferença na questão de atuação no quanto da finalidade, mas tem assim, muita semelhança na questão no aspecto de você, do planejamento, né, de você trabalhar com, saber otimizar os meios, os recursos, na gestão de pessoa, na administração militar, e essa experiência que nós, construída ao longo da nossa carreira militar, tem me auxiliado na gestão junto à pasta de infraestrutura. Quais são as principais dificuldades que o senhor tem encontrado na gestão dessa pasta? Sim, a dificuldade, evidentemente, passa por uma questão de estrutura, de meios, de logística. O município de Várzea Grande tem muitos problemas de infraestrutura, os problemas, muitas vezes, problemas básicos de saneamento, de condição das vias, e a estrutura, muitas vezes, ela não é ainda apropriada para atender a demanda, né, e a rapidez com que a população merece. Então, os grandes problemas mesmo que a gente enfrenta hoje é a questão de estrutura, né? Então a estrutura é muito pequena, né? Mas a gente está utilizando da melhor forma, otimizando esse meio, tanto de parte de logística como de pessoal, e acredito que nesses 90 dias nós estamos fazendo um trabalho arrojado mesmo, respaldado aí pelo prefeito, e estamos levando, né, e cumprindo com a finalidade que é levar os serviços básicos até a população. Diante dessa falta do quadro de pessoal, por exemplo, como o senhor citou, você tem tido uma conversa com o prefeito Tião da Zaeli a fim de garantir que haja mais pessoas para atender essa pasta? Como que estão as negociações? Sem dúvida, a gente tem feito uma conversa, e já nesses 90 dias ele já autorizou uma demanda, que foi a aquisição de novos equipamentos, né? Foram adquiridos 4 caminhões e estamos recebendo agora 4 novos tratores para ajudar num projeto na questão da limpeza urbana. E quanto ao pessoal também, nós estamos agora, foi realizado um concurso, né? E esperamos que assim para ser contemplado com novas pessoas para que a gente possa aumentar a nossa capacidade operacional. O prefeito garantiu a nomeação dessas pessoas em breve, já que a gente está no período eleitoral, é meio conturbado? Isso aí está em estudo, né? Todo o processo foi realizado antes dessa situação eleitoral, e deve ser, sim, a administração deve tomar as providências para que sejam chamadas as pessoas que foram... que lograram isso no concurso. O senhor falou da aquisição de equipamentos agora há pouco. Eles vão servir exatamente para quais projetos à frente da pasta? Sim, o que nós estamos recebendo foram 4 caminhões, e esses caminhões já estão empregados, que eles auxiliam na parte da limpeza urbana. Agora nós vamos receber 4 tratores, um trator roçadeira, né? Esse trator já, inclusive, já está operando. Nós estamos com uma força-tarefa na região central, principalmente na 31 de março, que é um corredor importante, que já vai estar sofrendo uma revitalização, já prevendo, inclusive, a questão da obra da Copa. E mais outros 3 tratores, eles vão, são tratores acoplados, para que nós possamos auxiliar na coleta do lixo. A gente vai estar fazendo um projeto que é uma política do lixo reciclado.
O senhor estava falando agora há pouco da questão da infraestrutura do município mesmo, né? Logo que o senhor assumiu a pasta, nós aqui do RDTV fizemos uma reportagem para falar um pouquinho dos projetos iminentes, né? O que o senhor tinha em vista. E um deles era a questão justamente da falta de infraestrutura de Várzea Grande, né? Que os bairros sofrem muito por falta de investimento. Como vocês têm conseguido suprir essa questão? É, nós temos sofrido essa questão, vamos dizer assim, com planejamento. Primeira coisa é planejar. Então, o que você tem, o que você pode fazer com o que você tem. Então, nós, quanto aí, que é o orçamento da pasta hoje? Dá em torno de 80 milhões. É suficiente? Eu acredito que precisa um pouquinho mais, mas o município, evidentemente, tem outras demandas. Nós temos muitas questões, principalmente na área de saúde. Então, tem aí o prefeito, ele procura equacionar, né, distribuindo esse recurso, né, o orçamento, de forma conforme as necessidades. Então, voltando na questão de como nós estamos fazendo aí para atender a demanda. Então, primeiro com planejamento, com organização, né, e evidentemente otimizando os recursos e com criatividade. Então, nós estamos com algumas frentes de trabalho. A primeira delas é uma operação quadrante, né? Essa operação quadrante, você visa unir todos os meios que você tem disponível, né, os caminhões, os tratores, né, vamos dizer assim, e aí você canaliza para uma determinada região e simultaneamente você leva quatro serviços básicos, e com isso nós temos conseguido resgatar alguns bairros, né. Quais são esses serviços básicos? A iluminação, a terraplanagem, a limpeza e o tampa-buraco, né. Por exemplo, no decorrer desta semana, no final dessa semana, 3 dias ou 4 dias consecutivos, nós vamos entrar naquela região do Costa Verde, né, com a operação tampa-buraco, com iluminação, e um trabalho integrado com a Unindo Força, com a Polícia Militar, uma questão que aquela região, o Costa Verde, tem deficiência não só na área de infraestrutura, como também na questão da segurança, que recentemente o bairro as pessoas ali estão sendo vitimadas, né, de violência de toda a natureza. Então, nós vamos entrar com a infraestrutura, a Polícia Militar com a segurança, e com isso unindo as forças, né, para que nós possamos ir aos poucos minimizando os problemas de Várzea Grande. Várzea Grande, uma das maiores reclamações, não só a questão do buraco, mas a falta de iluminação pública, né? Muitos bairros passam por esse problema. Essa seria uma alternativa, então, esse intensivão? Com certeza. A questão da iluminação, por exemplo, quando a gente se fala em planejamento, nós fizemos recentemente aí com a Polícia Militar uma reunião, bem como com a Guarda Municipal, para que eles apresentassem para a infraestrutura, a pasta da infraestrutura, quais são os principais problemas no que se refere à iluminação, para que nós possamos, em cima desse levantamento, no que nós chamamos de constatação, né, dos problemas, em fazer as intervenções. E com isso nós estamos fazendo, né, e atendendo, né, nós não conseguimos atender como um todo, mas a gente estamos priorizando aquela área onde que requer uma atenção especial por conta da segurança. Hoje o Várzea Grande conta com quantos bairros? O Várzea Grande tem 142 bairros, e você vai encontrar problemas de todas as naturezas nesses 142 bairros. Essa relação, então, da questão da iluminação pública acaba garantindo, junto à segurança pública, maior efetividade. Com certeza, né? Eu acho que não se faz segurança pública se você não tiver atrelado à questão da infraestrutura, né? Então, quando você tem um município organizado, que você promova a limpeza pública, que você promova a iluminação, que você faz abertura de rua. Nós deparamos nesses 90 dias com um bairro onde não tinha sequer a coleta de lixo e sequer acesso das viaturas da Polícia Militar para levar a segurança. E com o empenho de todos, né, com o trabalho da equipe, com o planejamento, nós estamos resgatando esses bairros. O senhor está há 3 meses à frente da pasta, depois de passar por uma rotatividade, como eu falei no início dessa entrevista. A gente está num ano eleitoral e um ano de eleições municipais. É possível garantir a efetivação de todos esses projetos definidos na sua gestão? Não, nós vamos fazer o possível, né? É evidente que é um ano eleitoral. Evidentemente que a gente não pode estar
tá falando, a gente tem que dar resultado, né? Esses projetos, todos eles já estavam planejando anteriormente, e nós vamos continuar com a operação recuperação de ruas, que é a recuperação de rua, é terraplanagem, cascalhamento, que é justamente priorizando esses bairros onde hoje não permite o acesso, né? Priorizando aí com uma visão voltada para a questão da segurança como fator primordial para que nós possamos desencadear a operação de rua. Vamos continuar com a operação quadrante, né? E vamos principalmente continuar com, vamos dizer assim, com um trabalho de resgate da autoestima do povo de Várzea Grande, que é com referência à limpeza, né? Nesses 90 dias, nós já cumprimos, já resgatamos a área central, né? Na questão da sinalização horizontal e vertical, com sinalização com pórtico de entrada da cidade, né? Porque antes você chegava em Várzea Grande e você não sabia para onde ir, onde que fica o Cristo Rei, onde que fica o Parque do Lago. Então hoje você já tem uma área central de Várzea Grande revitalizada, né? Nós fizemos aí a intervenção na Avenida da FEB, uma questão da iluminação, porque a iluminação ela estava promovendo a insegurança, né? Tanto dos usuários da avenida com veículo, como de pedestre. E nós fizemos a intervenção, foi trocada a iluminação, mas já prevendo que isso aí era temporário, uma vez que nós vamos sofrer a intervenção do VLT e nós vamos fazer a mudança desse. Já que o senhor falou da questão do VLT, a gente ia falar justamente sobre isso agora. Cuiabá e Várzea Grande passam por um processo de mudanças drásticas ainda no trânsito e para melhor. Mas como que ficou a questão das obras da Copa? Como que Várzea Grande vai integrar toda essa obra de mobilidade urbana, todos esses acontecimentos de mobilidade urbana que estão ocorrendo? Nós tivemos ontem uma reunião com os técnicos da Secopa, né? O engenheiro Rafael, que está cuidando desses projetos, né? E ficou definido que nós iremos, segundo ele, afirmou que em breve, né, 40 dias vai dar início aí às obras do VLT. Nós já estávamos fazendo... Em Várzea Grande. Em Várzea Grande, né? Vai ser simultaneamente. Várzea Grande, Cuiabá já começou. Uhum. Várzea Grande deve começar agora, nesses 40 dias. Nós fizemos a orientação do prefeito, nós fizemos criamos um comitê técnico, né? Principalmente na questão do trânsito, e no próximo dia 10 nós estaremos apresentando esse projeto preliminar, né, dos principais desvios para os técnicos da Secop, para que nós possamos então levar, uma vez definido, levar essas informações, quais as principais vias, né, que nós iremos ser utilizadas para o desvio. E essas vias, uma vez apresentadas nesse projeto técnico, toda a revitalização dela, toda na questão de pavimentação, do fortalecimento da pavimentação, bem como também da sinalização, será bancada pelo consórcio que ganhou aí as obras do VLT. Então, dia 10 teremos o projeto preliminar, para então, até daqui 40 dias, ocorrerem as intervenções. Isso. Não, nós já estamos fazendo algumas intervenções de acordo com a realidade de capacidade de recursos do município. Isso já estamos fazendo e já estamos preparando. Evidentemente, com esse aporte do recurso, né, que vai ser feito pelo consórcio, nós estaremos com certeza com essas vias de desvio, toda ela melhorada, né, aí porque nós teremos aí um aporte de recursos. A secretaria, para encerrar, secretário, tem um serviço de 0800, inclusive, que pode facilitar aí a população para garantir essas informações. Me fala um pouquinho sobre essa iniciativa. Sim, esse é o Alô Prefeito, né? Que você pode fazer a ligação pelo Alô Prefeito. E a gente está agora, eu criei lá na Secretaria de Infraestrutura uma forma de você estar municiando esse Alô Prefeito com as informações necessárias para que o usuário possa ter resposta. Então nós estamos assim, colocamos um dia da semana, né, onde que todos os atendimentos, todas as solicitações são feitas de segunda a quarta-feira, e na quinta-feira a gente faz uma triagem
para estar atendendo. E aí são as solicitações ligadas à infraestrutura ou a qualquer pasta? Não, essa é a qualquer pasta, mas a demanda que tem muito no município é ligada à infraestrutura, principalmente na questão da iluminação. E a questão do tampa-buraco, né? E nós já estamos hoje com 40% de todas as demandas atendidas, né? A gente está com um processo muito acelerado, inclusive vai melhorar mais ainda, porque nós agora conseguimos recuperar a usina e nós vamos estar produzindo a massa asfáltica para que nós possamos chegar mais rápido na resolução dos problemas do município. Então eu vou só passar então o 0800 para a população que queira ligar, é o 0800-647-4142. Antes de encerrar, secretário, eu gostaria que você me falasse da revitalização do terminal, que é uma outra iniciativa lá em Várzea Grande, que parece que vai melhorar a circulação de pessoas. A questão do terminal realmente é uma problemática lá, porque nós fazemos algumas intervenções, alguma manutenção, e infelizmente logo em seguida já está... promove lá a depreciação daquele setor tão importante para a comunidade. O que nós estamos fazendo? Nós estamos fazendo um diagnóstico de toda a situação. Já encaminhei já uma arquiteta, ela fez um projeto. Agora nós vamos entrar na segunda fase, que é fazer um chamamento das pessoas que exploram aquele serviço sem nenhum incentivo para o município. Então o que nós queremos é fazer uma parceria, né, para que nós possamos explorar, as pessoas podem explorar o serviço de publicidade e ao mesmo tempo também ser responsável pela manutenção. E eu acredito que nós vamos chegar a um bom termo, porque é uma experiência que nós estamos adotando no município e que está dando certo, que é a parceria público-privada. Isso vai ser possível até o final da gestão? Acredito que sim. Nós vamos fazer todo um esforço, né, para que seja feito, até porque também a gente tem que ver como que vai ficar também a questão das obras do VLT, para que a gente possa fazer uma intervenção arrojada naquele setor ali, não só no André Maggi, até mesmo uma promover futuramente aí uma recuperação quase que completa do ginásio Fiotão. Vai restar somente paciência, então, para os motoristas com que certeza transitarem nesse isso local. Nós pedimos, né, porque... realmente é uma obra de grande porte e que com certeza vai valer o sofrimento, e aí nós vamos contar com a colaboração de todos para que nós possamos usufruir dessa importante obra, tanto para Cuiabá como Várzea Grande. Tá certo, secretário. Obrigada pela presença na RDTV. Eu que agradeço a oportunidade, estaremos sempre à disposição. Obrigada. E a edição desta terça-feira vai ficando por aqui. Mas continue conosco no portal rdnews.com.br. É aqui onde você encontra as principais notícias dos bastidores da política mato-grossense. Informe-se, opine. E um dos destaques de hoje é a escolha do novo desembargador do Tribunal de Justiça de Mato Grosso, que deve ocorrer na próxima segunda-feira, dia 9 de julho. A vaga foi aberta após a aposentadoria do desembargador Teomar de Oliveira Correia em março deste ano. 12 magistrados se inscreveram para ocupar a vaga pelo critério de merecimento. Acesse agora. Para você um excelente dia e não se esqueça que à tarde, a partir das 5h30, temos a transmissão ao vivo de mais uma edição do RD Sessão com as jornalistas Patrícia Sanches e Nayara Araújo. Acompanhe e participe. Eu aguardo você de novo amanhã, às 8 horas. Até lá!